Para ampliar as ações de capacitação e educação para o trânsito, o Detran já desenvolve ações em Santo Amaro. São orientações pedagógicas para crianças e cursos para adultos. Trouxemos a nossa equipe de educação interativa do trânsito, onde nós vamos percorrer todas as escolas públicas de Santo Amaro, levando uma mensagem de conscientização às crianças em relação às leis de trânsito. Bem como também o governador nos autorizou aqui para que a gente criasse a primeira turma de formação de motoristas. O Detran vai oferecer aqui um curso e as pessoas vão poder ter aqui em Santo Amaro a sua primeira habilitação sem nenhum custo. Os condutores que enfrentam o trânsito da cidade diariamente destacam os benefícios da iniciativa. Desde cedo, a criança, o jovem, o adolescente, aprendendo as leis do trânsito ou percebendo quanto malefício uma má direção pode trazer à sociedade, rapidamente ele vai absorver e a condução e a conduta social vai mudar. Ainda em Santo Amaro, Rui Costa inaugurou duas escolas, o Centro Educacional Governador Luiz Viana Filho e o Complexo Educacional Municipal Maria Luzia Costa dos Santos, batizado em homenagem à mãe do governador. A minha mãe, quando na minha adolescência, ela, além de cuidar da educação dos filhos, montou uma creche naquela comunidade e mantinha a creche com a ajuda da vizinhança, dos comerciantes. Então é um orgulho danado e eu sempre peço às famílias o compromisso do governador e do prefeito está sempre expresso em ter uma infraestrutura belíssima como essa aqui, mas a educação para ser transformada precisa, além da infraestrutura, precisa do envolvimento da família com a educação. As unidades oferecem estrutura moderna com salas de aula, cozinha, infocentro, biblioteca e quadra poliesportiva. Boas condições de trabalho para os funcionários e de aprendizagem para mais de 2.000 crianças. É uma escola onde os alunos gostam de vir para cá, a comunidade participa, entra aqui. Nós, funcionários, gostamos de trabalhar aqui na escola. Sentimos bem aqui. A comunidade gosta e nós também gostamos. O ambiente ficou amplo, a quadra ficou muito bonita, a escola toda está linda.